O contrabandista, ele tá aqui!
please. O que você está fazendo aqui? Eu não vou deixar você levar. É o nosso futuro. Volta! Não pode salvá-la. Mesmo que tire ela de lá. E depois? Quanto tempo até ela ser despedaçada por um bando de instaladores? Isso se não for estuprada e assassinada antes? A decisão não é sua. É o que ela gostaria. E você sabe disso. Olha. Você ainda pode fazer a coisa certa. Ela não vai sentir nada.
Que porra é essa que eu tô usando? Vai com calma. O efeito das drogas está passando. O que aconteceu? Encontramos os vagalumes. Na verdade, tem vários outros que nem você, Ellie. Pessoas que são imunes, dezenas, na verdade. Também não fizeram nada de bom. Na verdade, eles pararam de procurar uma cura. Vou levar a gente pra casa. Me desculpe. Espera! Me deixa ir. Por favor. Você iria atrás dela. Bom, parece que estamos a pé. Sara e eu fazíamos caminhadas assim. Ela era boa, eu corria para acompanhá-la. Acho que vocês duas teriam sido boas amigas. Acho que gostaria dela. Ela gostaria de você. Sim. Uau. Olha aí embaixo. Estamos quase lá. Está muito longe. Peraí. Lá em Boston, quando eu fui mordida, eu não estava sozinha. Minha melhor amiga estava lá. E foi mordida também. Não sabíamos o que fazer. Daí, ela disse: vamos esperar acabar. Na real, podemos ser poéticas e enlouquecer juntas. Ainda estou esperando a minha vez. Ellie. O nome dela era Riley e ela foi a primeira a morrer. E depois foi a Tess. E depois o Sam. Nada disso foi culpa sua. Não, você não entende. Eu tive que lutar muito para sobreviver. E você... haja o que houver.
Você está sempre lutando por alguma coisa. Eu sei que não é o que você quer ouvir agora, Promete pra mim. Promete pra mim que tudo que você disse sobre os vagalumes é verdade. Eu juro.